Nossa, eu tava esquivando, que mentira. Kirashaimase. Hoje não, amigo. Ali, Zazan, toma o energético. Toma o energético, Zazan. Corre, corre, corre! Corre, corre, Kazusa, corre! Isso recupera essa barra de tesão. Hoje não! Já tinha apertado ele. Já tinha muita coisa, né, mano? Quem tá com a barra 3? O Zazan. Ah, o Zazan.